Pois Londres ao maio. Não sei. Onde ele é? Sim, eu estou a ver. Olha-me aqui, olha aqui à minha frente. Estás a apanhá-lo também? Estou. Anda, é da câmara. Oh, até estou para pôr aqui e filmar. Vai lá para o pé de uma câmara. Ô Luís, tens aí um pouco. Não sei quem é que tem este drone. Este é não é não. Não? Não, é de uma vizinha daqui de Vila Maior. Embora eu goste mais do...
Que lindo. Até deu cascata no Rio de Ouro. Foi? Foi quando a tua prima Paula veio.